Barriga Cheia já existia, o nome já estava inerente ao restaurante. Nós decidimos ficar com o mesmo nome porque prima pela nossa qualidade e quantidade também. Servimos bem, com qualidade e quantidade. Daí achámos um nome interessante e que daríamos continuidade. O nosso serviço é baseado nas diárias, podemos destacar alguns pratos, como o bacalhau à lagareira, polvo à lagareira, os bifinhos com cogumelos, entre outros. Mas o forte realmente desta casa é à sexta-feira, as barriguinhas de leitão, têm muita procura e realmente vale a pena virem experimentar. Estamos situados junto ao McDonald's, perto do Leclerc, por trás do centro escolar da Figueira da Foz. É fácil de encontrar, tem facilidade de estacionamento e, para além desta sala, temos outra sala em baixo onde poderemos sentar muitas mais pessoas e é útil também para grupos, festas e outros afins. É ver para crer. Realmente, a nível de qualidade e aquilo que podemos oferecer, acho que tem que ver para crer.